Bom dia, galera. Estamos aqui no canal do Navarco, onde música e literatura sempre acontece. E hoje, dando sequência ao nosso projeto ambicioso, onde a gente vem comentando a obra de Nora Roberts, essa romancista norte-americana, que já publicou mais de 200 livros, né? E a gente sabe que mais de 100 deles já estão no Brasil. E a gente vem sistematicamente comentando sobre a obra dela, sobre os mistérios e o que envolve essa obra da Nora Roberts, né? Essa grande produção dessa grande romancista, né? Hoje a gente vai falar de um livro que ela lançou em 1996 e que chegou ao Brasil originalmente em 2006 e que eu tive a oportunidade de ler em 2007, ou seja, já faz 12 anos que eu li esse romance, né? E fui ler agora o resumo e me lembrei bastante da história também, porque eu me lembro de ter visto a história também. E eu estou falando de um romance muito legal, que hoje está com uma outra capa. Eu vou mostrar a edição, a primeira edição que eu tenho aqui, que é O Testamento da Nora Roberts, né? Essa história é muito legal, né? Muito legal, porque ela conta o seguinte, ó. Quando John Mercy morreu, ele deixou inúmeros inimigos e uma fazenda de quase 20 milhões de dólares. Agora suas três filhas, cada uma nascida de um casamento diferente e desconhecendo a existência das outras, estão reunidas para a leitura do testamento e acabam de ficar chocadas ao saber que terão de conviver na fazenda Mercy durante o ano. São irmãs e estranhas. Enquanto esteve vivo, Jack Mercy foi de pouca valia para elas. Agora está morto e elas têm um desafio pela frente: deixar de lado as diferenças, viver uma vida em família e compartilhar mundos diferentes num local deslumbrante, isolado e misterioso e violento, chamado Montana. Cara, esse livro é muito legal, é muito legal. Porque ela divide a história em três histórias diferentes e faz as histórias se interligarem de tal forma que as irmãs se encontram e vão ter que conviver nesse ambiente para poder ter direito à herança, né, do Jack Mercy, né? O livro é tão bom que ele foi um dos primeiros livros que gerou um argumento pro cinema e gerou um livro, um filme lá fora que tem o título original do livro, né, que chama Montana Sky. Esse filme foi lançado lá fora e ele também foi vertido e trazido para o Brasil. Ele acabou chegando aqui como O Testamento também, graças a Deus, com o mesmo título, né? E foi protagonizado por esses dois excelentes atores aqui, né? Que é a Ashley Williams e a Charlotte Ross, né? E o John Cobber também faz parte do filme. É um excelente filme, mas eu dou a dica de sempre lerem o livro primeiro. Leia o livro primeiro, depois procure o filme, né? Esse é um dos poucos romances da Nora Roberts que já foi filmado, né? Nós temos notícia de outros, né, que a gente vai comentar futuramente, mas em relação ao Testamento, a gente tem a obra física aqui no Brasil e tem também o DVD disponível. Não sei se vocês vão achar. Eu sou o cara que monitora o que acontece quando acontece e eles estão aqui no meu acervo. Eu já vi esse filme duas vezes, é bem legal. E o livro eu li uma vez apenas, né? Pretendo ler de novo, né? Com o meu objetivo de resenhar a obra completa de Nora Roberts também. Essa era a dica do Navarco hoje. Espero que tenham gostado. Caso tenham gostado, não deixe de curtir. Se você caiu aqui por acaso e não sabe que a gente está fazendo vídeos especiais sobre a obra de Nora Roberts, basta procurar aí no YouTube, Navarco Maia, Nora Roberts, você vai achar uma série de vídeos que a gente já veiculou aqui no canal para você ampliar o seu conhecimento sobre a vastíssima obra dessa escritora norte-americana. Muito obrigado pela visita e até o nosso próximo encontro aqui no canal. Bye bye, galera! Tchau, tchau!